Aqui é bodybuilder 24 horas por dia. Acabamos o treino, voltamos para casa. Agora eu faço uma sessão de liberação miofascial com o Osmar, que já me acompanha. Há quanto tempo, Osmar? Uns 8 anos, Uns 8 talvez? anos, por aí. É. Já passamos poucas e boas, hein? Já. Tu lembra a ordem de quantas cirurgias a gente fez? Ombro, cotovelo, Ombro. joelho. Mas tu lembra a ordem? Não. É muita coisa na minha cabeça. Foram 12. Eu também não lembro, cara. Foram cotovelo direito foram 3, ombro direito foi 1, ombro esquerdo foram 2, joelho. Cara, a gente passou por vários processos de recuperação e o Osmar já me acompanha nesses últimos 8 anos. Então, praticamente a gente fez a reabilitação aqui. Grande parte dessas cirurgias aqui juntos, então. Cara, não para, é um trabalho diário, né? Sempre tem alguma coisa para fazer, sempre tem algum incêndio para apagar. Essa preparação eu não posso reclamar, porque foi de boa, né, irmão? A mais tranquila de todas. Essa foi tranquila, né, cara? O que a gente está fazendo hoje aqui é muito mais uma manutenção. A gente está a menos de 3 semanas do FitPira. E normalmente a gente segue uma rotina assim, ó. Ele vem até a minha casa, que facilita muito a minha rotina, muito a logística do meu dia. 2 vezes por semana. Uma vez a gente solta cadeia posterior, cadeia inferior, né? Membros inferiores, perna. E no outro dia, membro superior. E a gente tenta sempre conciliar isso de acordo com a minha rotina do treino. Por exemplo, amanhã eu vou treinar peito e ombro, e no dia seguinte eu vou treinar costas. Então essa liberação de hoje, ela antecede os principais treinos de membro superior, né? Então o que ele está fazendo aqui é uma massagem profunda, liberando a musculatura, preparando a musculatura para os próximos dias de treino, que vão ser justamente os membros que ele está trabalhando, né? E o objetivo aqui é justamente esse, dar condição para eu conseguir treinar bem nos próximos dias. E o outro dia que ele vem aqui, normalmente soltar membros inferiores, é o dia que antecede o treino de perna, pelo menos um dos treinos de perna, já que eu faço 2 vezes por semana. Então ontem ele veio aqui, a gente soltou toda a parte de baixo, hoje eu treinei perna, e hoje ele veio aqui para soltar toda a parte de cima, porque os próximos dias são membros superiores. Então a gente tenta sempre casar assim, dessa forma, ele vem 2 vezes por semana aqui em casa. Quando há necessidade, a gente faz algumas outras sessões extras, né? Mas basicamente é isso também. Porque é algo que é cansativo também, né? É algo que demanda energia, demanda tempo. Então a gente tenta otimizar em 2 sessões aquilo que a gente consegue fazer. Cara, basicamente é isso. A gente trabalha também um pouco de mobilidade, um pouco de alongamento. A gente vai trabalhando em cima das demandas que vão surgindo com o tempo, né? É um trabalho que eu venho fazendo já há muito tempo, desde o DVD Like a Machine em 2012, quando eu postei, eu fazendo liberação já naquela época. E de lá para cá se tornou muito comum, né? Os atletas vêm fazendo e tal. Só tem uma coisa que eu acredito, é que esse trabalho ele é muito eficiente, ele tem um papel determinante no que diz respeito a me dar condição de treino, né? Então ela vai fazer com que, dependendo do que ele faça, ajuda na acelera a recuperação, consegue irrigar mais a musculatura, jogar mais nutrientes para a musculatura. Então isso vai favorecer o tempo de recuperação, isso vai favorecer diversos benefícios, né? Ele vai criando situações, melhorando, eliminando pontos gatilhos de possíveis contraturas ou possíveis
as tensões musculares que possam acontecer em decorrência da frequência de treino e da intensidade, que nessa fase é muito grande. Então, basicamente é isso. E aí, novo em folha? Cara, sai de um treino pesado, deita na maca, faz uma liberação. Nossa, cara, agora vou tomar um banho. Daquela baixa, cara. Mas é assim, preparação são pequenos ciclos ao longo do dia. Né? Tu acorda, aí fome, cansaço, aí o treino, aí aquele auge, aí tira foto, aí se empolga, aí depois baixa de novo. É isso, cara. E assim tu vai vivendo um dia após o outro. E, como o dia não acabou ainda, bora cozinhar. Bora fazer mais uma comida. Eu mandei a atualização pro Cris Aceto, ele gostou pra caramba. Ele mandou repetir o mesmo cardápio de hoje amanhã. Então eu sigo o mesmo cardápio, fazendo 6 refeições, carboidrato nas 3 primeiras, treina, e sem carboidrato nas 3 últimas. Cara, vou confessar que eu gosto até. Porque eu me sinto bem, meu corpo ele lida bem com baixo carbo. E quando eu olho as minhas fotos, eu vou ganhando condicionamento, eu vou gostando cada vez mais. Então, seguindo a lógica aqui, eu vou para minha quinta refeição. 275 gramas de tilápia com vegetais. Como diz um amigo meu, neurocientista, Wesley Delanogari, quando tu pega a rotina de um cara que é bem sucedido e tu analisa a rotina do cara, tu percebe que é um empilhamento de pequenas ações, assim, não tem nada de... não tem nenhum segredo, sabe? Na rotina de alguém, tipo, que faz algo com sucesso. Simplesmente ele vai empilhando pequenas ações, assim. Se pegar, por exemplo, a minha vida, minha carreira ao longo dos anos, e fizer um vídeo acelerado, tu vai perceber que é uma repetição de pequenos atos, assim. Por exemplo, vocês podem ver que eu estou preparando tilápia de novo, vegetal. Amanhã, o Cris repetiu o mesmo cardápio, então provavelmente nesse mesmo horário, eu vou estar preparando essa mesma tilápia. Quem me segue nas redes sociais vê que todos os dias de manhã eu posto o mesmo mingau de aveia com whey. E quando eu vou dormir, eu posto o mesmo filé com vegetais. Então, praticamente eu faço isso meses e meses e meses e meses. E o resultado disso é o resultado que vocês podem ver. O resultado é a excelência do processo. Então, assim, eu costumo dizer que se existe um segredo, talvez o segredo seja resistir ao processo por mais tempo. E quem resiste por mais tempo é aquele cara que consegue ter mais resultado, porque ele consegue permanecer no processo por mais tempo, né? Acho que talvez se existe um desafio é esse. Permanecer no processo por mais tempo. E pra fazer isso tem que gostar do que faz, né, cara? Então, assim, sou da época que eu não precisava mostrar o que eu comia, não precisava postar que tava pago. Sempre fiz as coisas muito por amor, por gosto, por aptidão, por acreditar que era o que eu queria. Então, nunca tive a necessidade de expor um
nunca tive necessidade de fazer por vaidade, por ego. Eu acho que isso também fez com que eu tivesse uma carreira mais longa nesse sentido, assim. É, acho que isso é contrário. Né? Agora tem minha paleta dele. Isso já é um mix de vegetais prontos. Já vem pronto, praticamente só descongelo. Aí eu adiciono mais um brócolis, um tomatinho. Abobrinha, cenoura, pimentão, broto de feijão e cogumelo. É gostoso, fica bonito no final. Agora é minha quinta refeição, então eu já começo o ritual. Já é um ritual, já. Ritual do sono. A gente já começa a diminuir as luzes aqui em casa, a partir da quinta refeição. E eu já preparo uma jarra de chá. Eu compro chá in natura. Esse aqui é um mix de valeriana que tá acabando, tá no final. E esse é um chá que tem lavanda, malva, boibo. A gente vai numa loja de chá e compra alguns chás. Então eu já começo a tomar um chazinho, já me deixa mais relaxado. A gente já vai diminuindo as luzes da casa. Eu e a Carol, a gente já evita conversar sobre tomadas de decisões importantes. A gente já começa a amenizar a situação, já preparando para o sono. Então essa é a minha quinta refeição. Provavelmente na sexta refeição já vou estar mais tranquilo, vou tomar um banho daqui a pouco. E isso vem me fazendo muito bem. É a primeira vez, tá? É a primeira vez em toda a minha carreira de preparação que eu não utilizo medicamento para dormir, faltando pouco menos de 3 semanas para a competição, justamente porque eu comecei a entender um pouco mais esse ciclo circadiano e respeitar um pouco mais o ciclo do sono. Então, durante o dia eu tento me permanecer mais ativo possível e durante a noite eu tento já começar a relaxar. Então, esse ciclo é muito importante. Eu acho que o nascimento da minha filha também trouxe um pouco mais de prioridade nessas questões, até porque eu preciso estar disposto de manhã cedo para poder, né, dar atenção para ela, eu e a Carol, e cuidar e tudo mais. Então, eu venho fazendo utilização de alguns chás, venho trabalhando um pouco mais algumas questões assim para poder... E tem funcionado bastante, cara, tem funcionado bastante. Como eu digo, é um processo, não é nenhuma mágica, tá? Mas a verdade é que eu tenho gostado muito de não estar fazendo uso de medicação para dormir, porque isso mostra que eu tenho conseguido ajustar o meu sono de forma natural, né? Isso aqui parece o salmão do gnomo. Porra, cara, o gnominho tem um futuro brilhante, mas eu preciso ensinar. E precisa vir pra Floripa fazer umas aulas de culinária comigo, cara. Puta, que moleque cozinha mal esse. Barbaridade. O gnomo mostra o peixe fresco, puta peça de salmão linda. Aí eu falo, putz, que coisa linda. Aí depois ele mostra pronto. Ele devia ter feito um sashimi com aquilo, cara. O gnomo é foda. Mas o gnomo está em boas mãos. Esse aqui é muito bom, cara. Esse aqui ele tem valeriana. Tem algumas frutas também. Infusão de amora, morango, laranjas, rosa silvestre, valeriana, maçã, flores, laranjeira, marelinha e girassol. Aí eu coloco, cara, 2 gramas para cada xícara. Essa colher aqui, ela tem 2 gramas. Eu boto 2 gramas para cada xícara. Como eu vou fazer 3 xícaras de chá,
eu coloco 6 gramas e deixo em infusão aproximadamente uns 10 minutos. E aí tu vai criando uma rotina, cara. É um hábito, né? Se torna um hábito. E é uma rotina que vem me ajudando bastante. Fica aí a dica pra galera. Virei um velho doutrinador. Querendo convencer as pessoas a utilizarem chá. Mas a verdade é que eu conheço a demanda da galera, eu sei que quanto é difícil ficar sem dormir. Vou dar uma colorida aqui nesse prato aqui. Jogar um pouco de brócolis junto. Os caras falam que marombeiro tem que fazer só o básico. Sente cheirinho isso aqui. Sente cheirinho, pô. Tô sentindo. A galera sentiu isso, né? Sente o cheirinho! A galera fala que marombeiro tem que fazer o básico, é, frango, arroz, mais nada. O cara chega numa preparação dessa fazendo só isso daí e o cara não aguenta. Cara, quem vem na minha casa e fala que queria morar aqui, escondido da esposa, é o Muzi. Ele vem aqui, cara, eu faço um medalhão de filé com uma batata doce assada de forno que ele adora. E é isso, cara. É o que eu sempre digo. Tem que achar o conforto no desconforto. Estabelecer uma boa relação com a dieta. Cara, aqui não tem nada demais. É uma tilápia com vegetais. Só que tem gente que tem preguiça de gastar tempo na cozinha e acaba comendo de qualquer jeito, entendeu? Ó, agora eu deixo ele em infusão aqui. Uns 10 minutinhos. Coloco estampado aqui também. Manter o calor. Fechou. Daqui a pouco meu chazinho tá pronto. E essa dieta? Tô triste que o Edu pediu pra mostrar. O que, que você tá comendo? É sobrecoxa. Eu juro que tá bom. É verdade. Mas aqui é sem frescura. E o bolo não vai hoje? Não, não. Acompanhamento, Carol. Hã? No acompanhamento é o quê? Não tem. O Eduardo não fez. Por que, que não tem acompanhamento? Que eu achei que tinha um restinho de arroz teu e não tem. Essa dieta da Carol Sarabia. É sobrecoxa com o que tiver. Se não tiver nada, não vai ter nada. Esse é o segredo. A Carol é a musa fitness mais raiz que eu conheço, velho. Obrigada, amor. Ela não tem tempo ruim. Quando ela viaja de avião, ela bota a panqueca dela dentro de um saco. E ela come com o próprio saco, tipo assim, ela segura o saco com a mão e ela bota dentro de um saquinho plástico. E não tem problema se a panqueca foi preparada no dia ou 5 dias antes. E ela faz uma fornada de sobrecoxa. Vocês podem ver que ela não tirou a pele, ela tá comendo com pele, que é mais gostoso. Se perguntar pra ela, vai dizer que é mais gostoso. E o acompanhamento dela é o que tiver. Se tiver arroz, tem arroz. Se não tiver, não tem. Então, por exemplo, se eu tivesse feito arroz, como eu só não tô comendo arroz, ela não vai comer também. Se eu tivesse feito uma batatinha assada, ela teria feito comeria com uma batatinha assada. Como é que é? Filando? Filando? É. Quando pega um pedacinho da comida do outro, como é que é o nome? Acho que é. Folgada. Então, basicamente, essa é a dieta da Carol. Sobrecoxa com o que tiver. É, se você tava com dúvida, pronto. Acabaram as dúvidas. Tá resolvido. Ai, ai. É zero dúvida, né, amor? Aqui é sem dúvida. Ah, e aí tu acha que ela vai acompanhamento, refri zero? Ali, ó. Copão d'água. Copão d'água e é isso aí, cara. A Carol é muito raiz. Olha isso aqui. Olha isso aqui. E olha, Carol. Pô, quando a gente viaja de férias, tá ligado? A gente vai pra um hotel depois da competição e tal, a gente começa a postar de drink, assim. Aí a gente sempre troca os copos. O copinho com guarda-chuva, com coisinha rosa, Frozen, é meu. E o conhaquezão é dela. Que mentira. É. Ai, gente.
Ah, mas pra acompanhar o Super Sliced, né? Vocês não esperavam menos de mim, né? O que eu tenho de capricho na cozinha. Cuidado com o que você vai falar. A Carol tem de capricho no... com a pele e com o cabelo. Ô, amor, faz um elogio agora, né? Tô fazendo. É? Galera, então é isso. A gente vai ficando por aqui. Foi uma honra, um prazer enorme receber vocês aqui na minha casa. Eu já tava com saudades. Hein, Carol? Peçam mais a participação da Carol no canal, porque ela é muito engraçada. Vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Carol, sigam a Carol para mais dicas de dieta. Acho que não é uma boa ideia. Claro que é. Claro que é. E, galera, a gente só tem a agradecer demais o carinho de todos vocês, todas as mensagens que eu venho recebendo. Eu realmente, para mim, algo diferente competir no Brasil. É a primeira vez que eu vou competir no Brasil como profissional. Minha última vez como amador foi em 2005, se eu não me engano, sul-americano, em Curitiba. Para mim é algo diferente, é algo que gera uma expectativa, gera uma ansiedade, não só para mim, para Carol, para toda a minha família. Eu vou estar com meu pai, com meu irmão, com a minha filha, todos vão estar lá me assistindo. Mas ao mesmo tempo, eu estou curtindo cada etapa desse processo, eu estou feliz e eu acho que o resultado é fruto disso aqui, ó. Não da tilápia propriamente dita, mas disso aqui, que eu faço todos os dias repetitivamente, com dedicação, com excelência, meu rosto não deixa mentir. E é isso aí. Carol, suas palavras para o nosso público. Também amei estar aqui um pouquinho com vocês mais uma vez. E a gente espera que vocês assistam muito aí o final dessa preparação e essa aventura que vai ser Piracicaba, com um super show, um super resultado aí a caminho. É isso aí, galera. Ansiosos. Vamos pirar Piracicaba. A gente quer a torcida de todos vocês, hein? Eu tô esperando essa galera lotar, porque eu tenho recebido tantas mensagens da galera dizendo, pô, vou lá pra te assistir. Então eu tô esperando vocês. Galera, saibam que isso que eu tô fazendo, tudo isso aqui é por vocês. Eu amo vocês de coração. Eu sei que vocês estão comigo desde o início. E mais do que nunca, agora eu conto com a torcida de todos vocês. Vamos lacrar Piracicaba. É isso aí. Valeu, galera. Grande abraço. Até o próximo.